Baixe o Top Buzz e tenha o melhor da internet no seu celular. Com notícias, fotos, vídeos, GIFs e muito mais. Tudo escolhido de acordo com o que você mais gosta. Links na descrição. É mais gigantesca mesmo, hein? Sam, I nunca vi uma base com tanto muro dessa no Rust. Já tinha visto? Não, nunca. Nunca. Eu também não, vamos... Nem eu pensei em fazer uma base dessas aí, cara. Tá maluco? Que vai só pra pôr esses muros? Cara, que dor de cabeça. Acho que o cara, velho, demorou. Nossa senhora! O cara demorou muito tempo pra pôr esses muros aí. Mas muito tempo mesmo. Caraca, hein? E a base lá em si, não sei. Bom, a gente não sabe como é que tá pros lados. Mas a princípio. Acho que vamos ter que nascer quatro, C. Bora. Beleza. Eu tenho só 20 C4. Ah, sério que eu consegui jogar lá no outro muro? Não, eu tô vendo... Não sei. É, duas C4. Uma. Duas. A outra foi lá no outro muro. Como consegui assim, fazer cara? Uma façanha. Lembra? Viu que tinha uma festinha de nada? ela passou. Oi, não pegou. Ela ficou bugada em algum lugar aqui desse muro. Quer gastar as tuas então, Cê? Fica ligado aqui, senão nós vamos tomar um counter. Que esse raid aqui vai demorar. Vai explodir muito. O negócio de explosão tá aí. Não sei até se não vai ser pouco loot que nós temos. Aí. Né? Como que é, galera? Deixando o like, hein? Deixando o like, hein? Deixando o like, o raid tá difícil. É, eu contei lá e de fora, galera, umas 18 camadas. 18 camadas. O pessoal tá apoiando bastante a série de Rush, sim, tô gostando sim, de sim, ver. Tô gostando, galera, do feedback. Eu falo 1 milhão de likes, essas coisas, mas eu vi que vocês deixam bastante likes. Eu agradeço muito, a gente agradece muito pelo apoio aí. Que Rush não é fácil. Nossa, parece que a gente estourou um monte de muro, mas nem começou ainda a pensar em chegar na base. 1, 2, 3, 4, 5 até agora. Que isso, cara. Quero ter ficado um ano fazendo isso. Sim, nossa, muita coisa. É a maior muração que eu já vi no resto. É isso, eu também. Estilo Xing Lings, hein. 1, 2, 3, 4, 6. Caraca, velho. Opa, foi eu que tirei. Bati o teclado do mouse. Quer dizer, o mouse e o teclado. Tá acabando esse 4, mano. Tem quantas ainda? É, 11. Mais 5 muros. E foi colocado esses muros, tipo, um intervalo bem curto. O cara foi selecionando, mirando um por um. Vou selecionar também qual muro que eu vou destruir. Fica selecionando, é? Tô vendo o topo blindado, estamos se aproximando daquele topo blindado lá. Ó. Aqui vai dar merda. Aqui vai dar merda, vai dar. Aquele momento que ele sai pular, se enrosca, não consegue sair, né? Mais do lugar. Vai, tá se aproximando, galera. Que isso? Eu já cansei aqui, velho. Parece que foi embora. Sei lá onde que foi esse quarto, cara. Fica pra cá. Opa, tem uma casinha aqui. Será que é isso? Armário. Armário. Vamos lá, né? Tá sumindo. Nossa, muita coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É o 13º muro esse aí.
Agora vai pro 14º já. Tá maluco, cara. Nossa, é muita coisa. Aí, pessoal, não adianta. Pode colocar 100 carreiras de muro. A gente vai dar um jeito de vir te visitar. Último C4 aqui, se tu quiser colocar o seu. Foi. Caraca. Ui, sai daqui, cara. Me enrosquei. Aí, 18 C4 eu tenho. Vamos ver se a gente vai conseguir chegar lá, pelo menos cair C4. Ah, aqui ele parece que colocou os muros mais encostados um no outro. Aham. Uhum. Vai perder. Como aqui é sopinha, sopinha. Sopinha, sopinha. Singling, cara. Sopinha, sopinha. Quem assiste PUBG lá nas lives do Sam já sabe, vai entender a referência. É, sopinha é... do Battlegrounds, galera. Você não tá inscrito no meu canal novo? Soldado Sam? Você não tá inscrito? Tá perdendo. Opa, chegamos? Que isso, cara? Que isso? Nossa, que base doida. Deixa eu ver se tem conforto. Não tem. Pra cá tem alguma coisa? Nada. Dá pra subir? Não dá. Essa parte aqui de cima é fechada? É. Deixa eu jogar 3C4 só nessa quina aqui, ó. Só pra gente ver como é que ela tá. O cara caprichou tanto na proteção, mas só que a base... Enrosquei aqui. Bom, se desse pra a gente enroscar e conseguir... Eu... Aí, saí pelo menos. Acho que aí em cima não vai ter nada. Nossa, é que você acha... Nesse... aqui, cara? Quem que vai ficar enroscado aqui, Rest? Rest! E aqui nesse lado... Não, aqui por aqui também não vai conseguir. Aí, vê se tu consegue pular em cima de mim e entrar. Eu tenho medo de pular ali e daí eu não consegui voltar. Uhum. É, acho que vamos estourar no Rocket mesmo, você. Essa base aqui, bem ali, ó. Beleza. Ambiente oclusivo. Entrou aqui, o tanto ficou... Alguma Opa, coisa quebrou explodiu, coisa lá né? dentro. É? Que sempre? Tomara que esse dá certo, já. Eu já tava meio esperto aqui pra correr. Ei, pra loot, trás. Loot, loot. Vim pro outro lado. Só tô dando uma olhada aqui ao redor dela. É pra cá. Bastante coisa? Pula. Opa! 22 C4, peguei. Mas ainda não pagou que nós... Não, pagou sim. 20, você viu os rockets? Tô vendo, cara. Vou pegar rockets. Eu lanço... Pólvora. Bala. Explosivo de sacola. Cura. Vou jogar o resto fora. Sai. Deixa eu ver essas AK aqui embaixo. Sai, sai. Sem skin, Azakara, não gostei. Mendigão. Embaixo tem... Ah, tem gasolina. Skin nenhuma. Vou pegar fora essa planta de construção. Ó, agora... Robocop? Tô... Sai ali em cima o teto? Deixa eu ver ali pra cima. Ah não, tem mais um andar, cê. Vambora. Achei que ali era o teto, mas não é. Oi, as meinhas de Papai Noel aqui, ó. Não tem nada. Ah, já olhou. Tá escrito na placa dele?
Não, acho que é só um desenho. Já fez o desenho do Bacaria Triste. Você chegou ele, até aqui. A gente não acha ele. A gente não achou ele. Ah, tá ali, ó. Ou seja, repare ali onde eu atirei, ó. Ó, deixa eu desligar a lanterna. Dá pra ver a saia de placa dele, ó. Vai daí, maldito. Mais duas. Duas a Deus blindado. Ih, ali, ó. Caiu tudo. Uma só, na nuca. Cadê ele no meio dessa bagunça? Nossa, você viu as fornalhas? Não. Olha aqui o tanto de coisa. Ih, rapaz. Aí, GG, hein. Cabe coisa pra você levar ou não? Eu tô levando, tudo que puder. Deixa eu ver aqui, pra mim não tá cabendo quase mais nada. Peguei. É, sulfúria não tem espaço. É, deu boa então. Fazer pólvora aqui. Botar pra... Tinha... Não tinha mais nada lá em cima. Não caiu nenhum saquinho? Não. Não achei nem ele onde que ele tá, cara. Eu tô procurando também. Não. Eu dei dois tiros nele e ele caiu. Se tá ali... Tá no meio dessa bagunça, aqui, ó. Tá. Ah, não é ele, não. Não é ele, não. No meio dessa bagunça, cara. Que louco. Jogo bugado. Eu acho que ele varou pra baixo aí. Será que não varou? Tem que ver as moscas. Cadê as moscas? Varou sim, varou. Tá aqui embaixo, ó. Tá aqui, ó. Não, pra mim tá aqui. Achei. Aqui, ó. Tu tá onde? Tá eu aqui, tô aqui, ó. Pra mim ele aparece aqui do outro lado. Pra mim tá aqui na mesa. Que doido, ele parece aqui pra mim do outro lado. Tem negócio do Afeganistão aqui, ó. Ah, balaclava de estopa, que massa a balaclava aí que se pegou. Ó, que a gente precisa só o sulfur que eu peguei dele. E a balaclava que você gostou aí pra coleção. Pronto. Será que acabou aqui? Não, tem mais essa parte aqui do lado, ó. A gente vai ter que estourar daqui pra cá, ó. Ali, ó. Ver o que tem pra lá. O cara fez tipo uma torre. É, tipo uma torre. Torre blindada. Torre blindada da muração infinita. Peraí. Ah, não sei, hein, cara. Tá valendo. Vamos que eu vou. Não tá vendo nada aí por cima? Não. Mais dois e cai tudo. What? É? Eu contei seis rocks. Sim. Que isso? Ué... Será que tá batendo? Será que o batendo na pedra? Que estranho! Nada. Coisa doida? Nada. Aqui era só uma parte. Torre sem nada dentro. Essa parte que tá. Vou jogar 3C4 aqui, ó. Só por desencargo. Não, aqui acho que vai 2C4 só. Só pra desencargo e consciência. Não gosto de deixar um quadradinho sem olhar. Nossa! A C4 me deu dano. Morri. Morreu? Morri. Sabe aquele rollback quando você vai pra trás do negócio e volta? Tu morreu onde? Ah, morri aí embaixo. Ficou só meu corpo aí. Nem valeu a pena, cara. Tem nada? Não tinha nada aí? Não. Vou sair aqui pra você teleportar aí. Tá. Caraca.
Em vários Sempre anos nessa indústria alguém, vital. Né, é a primeira vez que isso me acontece. Rollback. É, rollback. Essa é a desculpa que se dá. Já aprendam, galera. Quando você morrer por alguma coisa errada que você fez, você diz assim, ah, não, foi. É o lag. Foi rollback. Pode mandar. Mandou? Tá. Hã? É, sempre tem que morrer um de nós, né, cara? Isso aí é fato. É, que nem aquela casa da pedra lá, ó. A trap shot igual a moça. Fui. Deixa eu buscar minhas coisas. Bora. E essa balaclava doida, isso? É, rapaz. É lá, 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 lá. Gostei. E essa aí é skin, né? Aham. Coisa inútil. Comprar skin de coisa inútil. Sim. A sua AK tá comigo, ou vou dropar ela aqui? Tem alguma lanterna nas AKs dele? Não, né? Não. Aí. Comer direitinho. Fazer mais pólvora aqui. Olha, sua AK aqui, cara. Cadê? Vou jogar. Peraí, deixa eu pegar ela. GG. É, me matei à toa aqui, cara. Não tinha nada. Então, galera. Quantos muros? Não adianta ter 100 muros. Só que a gente chega lá, hein? A gente chega lá, hein? 20 muros, 20 carreiras. Caraca. Falei, o que eu consegui contar eram 18, coisa. Cara. 20? Eu contei o total desde o começo ali da base até aqui. 20? Caramba, é muito muro isso. Muito, muito muro, galera. Eu sei. Se você gostou, não se esqueça de deixar o like, se inscrever nos canais se você não tá inscrito. Bora deixar um comentáriozinho também. Vamos fazer uma meta de 3 mil comentários. Quero ver, cada um comenta aí o número do seu like. Se não consegue comentar nada, aí eu não sei o que comentar essa. Comenta o número do seu like. Vamos ver. Aí! Que é aquilo aí, ó? Onde? É radiação aqui, não é? Sim, é ela, é. Ah, achei que era casa, já tava como? Já tava indo lá. RPG, cara. Grande abraço. E seja feliz.